Seguinte, galera, eu sou o Nick e olha só, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Todo mundo tá esquecendo de deixar o like no vídeo. E o que acontece, mano? O YouTube, ele para de te notificar. Então deixa o like no vídeo e se inscreve no canal, porque hoje eu vou trazer o melhor deck pra vocês, três mosqueteira. É mentira dele! Mano, não é mentira não, velho. Eu joguei mesmo muito sério com o deck. Só sei que não deu bom porque eu perdi, né? Mas se você tem um deck de três mosqueteira top aí pra trazer aqui pro canal, mano, bota nos comentários que eu quero saber, tá? Eu vou usar ele no grande desafio e vamos tentar ganhar aí as melhores partidas. Vamos que vamos naquele pique e agora confere esse deck. Galera, olha esse deck aqui, velho. Vocês acham que tem possibilidade dele dar certo? Sim ou não? Se você acha que vai dar muita merda, deixa aí nos comentários pra eu poder saber o que vai acontecer. Mano, coletor nível 12, 3 mosqueteira, nível 12, espírito de cura aqui, nível 11. Bom, ainda também tem um fantasma real, né? Tá nível 12. Mano, esse deck aqui tem super possibilidade de dar ruim. Mas talvez seja um bom deck aí pra você jogar no desafio, né? Mas vamos que vamos. Eu acho que vai dar ruim, viu? Grande chance da merda. Muita chance da merda, velho. Botar coletorzão aqui, nível 12. Nossa senhora, já era, tropa. Mano, 4 de elixir dele acabou com 6 mil. Ah, isso aqui vai ser bom, hein? Pou! Pou! Olha isso. E ainda vai dar na torre. Nossa, não deu na torre. Ah, não. Vai produzir mais um. Aí é mentira demais, cara. Vamos ver o que ele vai fazer agora, né? Nossa senhora. Agora deu bom, hein? Agora deu bom, hein, tropinha? Ai! Meu Deus, o deck deu certo, tropa. Jesus amado do céu, cara. Não tô crendo! Eu não tô crendo, tropa! Eu não tô crendo, tropa! Meu Deus, agora deu ruim. Ele, será que ele sabe que eu tenho três mosqueteiras, cara? Vamos que vamos, né? Surpresinha tá pra chegar agora. Meu Deus, eu não acredito que deck 3 mosqueteira finalmente deu bom, velho. Mano, a gente quase meteu 3 coroa, cara. Vamos que vamos treinar aqui no 1x1, então, pra gente ver se esse deck aqui é eficiente, tá? Pegamos o nível 12 pra igualar aí nossas torres. Mas se o cara tiver fullzaço até o talo, tô ferrado, né, mano? Nossa, a Cal já é na curinha, né? Na benção. Olha, será que ele vai vir com o mesmo estratégia? Que isso, o cara gastou errado, velho. Vamos forçar aqui então a barra, mano. Ai. Nossa, praticamente aconteceu a mesma coisa que aconteceu com a gente da outra vez, né? Ah, vou ignorar. Ignorei. Nossa, caiu aqui, hein? Caiu aqui, hein? Não brinca com a internet, velho. Meu Deus, mano. Meu Deus, mano. Caiu e voltou, velho. Nossa senhora, calma, a internet voltou, cara. Num piscar de olhos aqui, hein?
Vai, cepoca. Bom, mano, que esse cara tá maldoso, hein? Ah, não, velho. Eu não vou deixar esse cara me ganhar nem ferrando. Caracoles! Não acredito. Mano, eu vou por tudo ou nada, hein? Na doideira. Mano, mano, mano! Nossa senhora! Esse puto me paga, hein? Ai! Ai! Mano, e pelo visto o cara era do Nova Era, né? Nova Era! Três mosqueteiros agora vai acabar com o gigante elétrico, velho. Ah, não acredito, velho. Mano, que deck apelão da porra, mano. Tá debochando, pau no cu, claro. Pera, eu tô no push? Nunca depois do Niquinho, velho. É, perdi, mano. Eu tô no post, velho. Ô, louco, mano. Não dá pra usar três mosqueteiras com nível fraco. Karavliskovski! Então, testei um novo deck aqui, né? Deu muito ruim. Não tava no post, não, né? Tava não. Glória a Deus. Tava sim, velho. Todo mundo batendo palma aí, sem ninguém entender nada. É muito burro, velho. Parece até um anão pigmeu. Mano, fui testar um deck e deu muito ruim, cara. Na moral, esse deck eu não uso mais nem pela fora, velho. Dá like. É sério, dá like, por favor.